Estamos chegando na cidade de Acari. Essa cidade tem o título da cidade mais limpa do Brasil. Você fica na nossa matéria, fica no nosso canal, que eu vou começar a mostrar essa cidade para você. Acari, no sertão do Rio Grande do Norte, na querida região do Siridó. Estamos só chegando, viu? Opa, nós estamos aqui bem de frente o letreiro Eu Amo Acari. Eu vou aqui mostrar para vocês na Praça Cipriano Pereira. Mas tá tendo um movimento ali, tem microfone, tem música, a gente não pode ir lá. Olha, o coração aí, e com o símbolo da parede do açude, ou seja, aqui como se fosse a parede do açude Gargalheira, que é uma das referências turísticas aqui da região. Olha aí o letreiro aí, muito bonito, coração ali, tá? E Eu Amo Acari. Agora, pro lado de cá, me disseram aqui que essa foi a primeira igrejinha, a primeira capela do Rio Grande do Norte. Ela é bem bacana, bem legal. Fica aqui bem de frente à Praça Cipriano Pereira, que está tendo um evento, eu não posso mostrar agora lá, até mesmo para não atrapalhar. Mas aqui a capela, muito bacana, muito legal. Quando você gira para cá, ó, Igreja do Rosário, tá aqui a placa. E a capelinha. Ali na frente tem a Câmara Municipal aqui da cidade de Acari. Do lado tem um casarão e aqui é a BR-227, ou seja, 427. Ela cruza toda a cidade de Acari. Lá em cima tem a catedral, a matriz, que a gente, outra hora, a gente vai mostrar para você. Mas eu quero ir aqui, porque de frente à praça tem os coretos, ou seja, esses quiosques. Ali a praça chama-se a Praça do Coreto. A Praça Cipriano Pereira é conhecida como a Praça do Coreto. Aí você sai de lá, só passou aqui a BR, essa rua principal. Aqui você chega, tem pastéis. Olha, tá sendo feito na hora, ó. Vamos dar uma espiada aqui, ó. Tá sendo feito na hora, o pastel é muito bom. E o cara que faz pastel tá aí, tá fazendo a massa, cortando. Como é que é o nome do senhor? Homem de Deus, meu filho. Oh, ainda bem que o homem é de Deus. Quanto é que é um pastel desse aí, amigo? 2,50. É 2 por 5? Dá pra fazer, né? Pra quem? Não, né? 2,50, 2 é 5, né? 2 é 5? E é assim, no meio da praça, no vento. No meio da praça aqui. E aí eu ponho aqui um pedacinho. E sai bastante, né? E sai bastante, né? Ave Maria. Aqui é a cidade mais limpa do Brasil. Não pode jogar o guardanapo no chão, não. Se jogar, o povo briga. É. Como é que o senhor faz? Ei, rapaz, apanha o guardanapo. Mas quando a gente sai, faz a limpeza de tudo. Não pode deixar nada sujo. Não pode deixar nada. É, aqui se você sujar a cidade, meu amigo, o pessoal reclama. Olha aqui, a cidade também tem o título de calma, é uma calmaria total. Como eu disse, ó, passou aqui a rua principal, você chega aqui, olha o que é que o pessoal tá fazendo aqui. Olha a preocupação desses camaradas. Tá, pode continuar, não vou atrapalhar não. Todo mundo jogando dominó, é bom demais, né? Aqui é um lazer, é tranquilidade, aqui é só paz, lazer. E quem é que ganha mais aqui? Opa. Os dois aí, vocês estão de arrumadinho, né não? Ô, rapaz, mas é tudo na amizade, né? Tudo na amizade. Aqui é só brincando, né? É só brincando. É, tá bom, um abraço aí. Eu vou aqui, ó, que me disseram que aqui sai uma comida diferente. Olha só. Eu só virar aqui, tirar aqui um pouquinho pra eu mostrar esse prato aqui, ó. Você não sabe o que é não. Você tá no sul do país. Isso aqui é tripa de... De gado. Mas tem de porco também. Tem de porco. Tem de porco. Você gosta? Tamo apreciando aqui. Como é que é o nome do senhor? Rasgão. Meu nome é Paulo. Paulo, e ele tá chamando de Rasgão por quê? É apelido. É apelido. E o dele? Diga o dele. Elias. Elias Maluco. Eu conheci o Elias Maluco, viu? Ei, olha aí, mais uma vez, ó. Tem tripa de gado, mas tem a de porco também. E quem faz é essa mulher do quiosque aqui, ó. Ela tá ali. Quiosquezinho bem arrumadinho, bem limpo. Porque aqui em Acari tudo é limpo. Até o nome do pessoal é limpo. Não tem no RPC. Como é que é o nome da senhora? Meire. Dona Meire, me conta aí, que tripa é essa aí? É, tripa de gado, de boi. De boi, mas tem de porco também. As pessoas pedem mais qual? É, as duas, né? As duas saem muito, né? Qual é a mais saborosa? A senhora que faz? Qual é que a senhora gosta mais? Olha, todas as duas. Particularmente eu gosto da de gado. A senhora gosta mais de a de gado, né? É, mas sai muito a de porco também. Qual é o preço de um prato desse? A senhora botou um prato lotado ali pra rapaziada. Qual é o preço? É, 14 reais. Barato, né? Sim. Além de beber a cachaça, ainda tem a tripa pra fazer o tiragosto. É. E Acari, me fala de Acari. Acari tem o título da cidade mais limpa do Brasil. O título da cidade mais limpa do Brasil. É verdade? Verdade. Aqui se sacudir um papel de balinho o pessoal reclama. Não pode sacudir.
Tá bom, obrigado, viu? Olha aí, gente, tem quiosque aqui por tudo quanto é canto, aqui pertinho da praça. Pessoal conversando, dialogando. É diferente da cidade grande. Olha, ali o pessoal sentado. Aqui também. Olha o outro aí, ó. Beleza aí, tranquilo? Tudo bom, né? Como é que é o nome do senhor? Josenildo. Tá aqui, já tem a televisão preparada aí pra botar pro pessoal assistir a Copa do Mundo, né? Copa do Mundo. Valeu, um abraço. Como é o nome do seu quiosque? Quiosque Central. Quiosque Central. Todo mundo vem pra cá, além da cachaça, da cervejada. Qual o tiragosto mais pedido aqui? Rapaz, vem aqui um peixinho frito, vem. Esse peixe vem aqui do Gargalheiras. Amanhã nós vamos estar marcando 300 do Gargalheiras, vamos fazer matéria do Gargalheiras para mostrar. É uma das belezas do Siridó. Exato. Amigo, obrigado, viu? Essa é Acari, meu amigo. Olha aí como é, ó. Cidade de Acari, a cidade mais limpa do Brasil. Opa! Tamo junto! E eu vou chegando aqui, a gente já mostrou a praça do outro lado, nós estamos chegando aqui, tem o locutor oficial aqui do evento, Neymário, é isso mesmo? E Neymário, rapaz, eu tava lá filmando a praça e vendo você comunicar aqui, o que é que tá acontecendo aqui nessa praça? Vai falando para nós. Está havendo aqui a Noite Cultural da Educação em alusão à Semana da Consciência Negra, onde a Secretaria Municipal de Educação, Cultura e Esporte, juntamente com a Secretaria da Assistência Social, estão aqui trazendo as escolas da Rede Municipal de Ensino, e onde cada escola vai apresentar uma apresentação cultural valorizando essa cultura afro-brasileira aqui no município de Acari. Obrigado aí, obrigado pela informação. E a gente está registrando aqui, é muito bacana aqui, ó. Entendeu? Vamos aqui, ó. Pessoal sentado, assistindo. Esse evento está acontecendo aqui na praça. Queremos ganhar. Mas se todos nos unirmos, não vai nos alcançar. Em vez de olharmos para a pele, vamos olhar para o coração e ver o outro como um ser igual, não como um ladrão. Não continuemos com isso. Vamos todos lutar. Pois o racismo é discriminação. Praça Cipriano Pereira, conhecido pela Praça do Coreto, bem no centro da cidade de Acari. Já me encontro aqui, bem de frente à Basílica, não é igreja, não é catedral, agora é Basílica de Nossa Senhora da Guia, aqui na cidade de Acari. Olha como ela é bonita, ó. E aqui também tem, ó, a estátua do Coração de Jesus, bem de frente à Basílica. Estava acontecendo uma missa, Basílica de Nossa Senhora da Guia, padroeira da cidade de Acari. A gente está chegando aqui na calçada. E daqui dá para você ter essa visão da cidade aqui, ó. Casarões aqui do nosso lado esquerdo. Como eu disse, Acari é uma cidade de quase 200 anos. Para ali você tem a BR que vem do sentido a capital. Ou seja, vem aqui de Currais Novos, cidade mais próxima. E aqui vai para Caicó. Essa é a BR-427, que cruza a cidade de Acari. Nós estamos aqui, bem na calçada da Basílica de Nossa Senhora, da Guia Padroeira da cidade. É muito bom essa cidade interior, como é que o povo fica na calçada? Já é quase uma hora da madrugada. Olha aí o povo na calçada, meu amigo, ó, que tranquilidade. Acari é assim, doidinho, ó. Proteção total. Mais de meia-noite e o povo bebendo na calçada. Isso é que é vida. Vai fazer isso na cidade grande, que eu duvido. Nós estamos aqui bem de frente ao museu da cidade de Acari. É um casarão antigo do século XIX. E eu vou entrar para mostrar, porque tem muita coisa lá que você precisa ver. Vamos entrar. Opa, chegamos aqui no interior do museu, que o Adriano, que eu já tinha conversado com ele antes, Adriano Campelo, não é isso, Adriano? Isso. Me fala um pouco desse casarão antigo do século XIX, que já foi tudo e hoje é museu. A Casa de Câmara e Cadeia foi construída em 1887, com a finalidade de ser Casa de Câmara e
Cadeia, né? Aqui foi cadeia pública. Cadeia pública e intendência municipal. É, rua aqui, antes, vinha pra cá. Vinha pra cá. E essas salas virou o quê hoje? Elas são o quê? Faz parte do museu, mas elas guardam o quê? Só recordação, aquelas coisas. Hoje nós mostramos no museu os ciclos econômicos aqui do Seridó, em especial de Acari, onde mostramos o ciclo da pecuária, do algodão, da pesca. Dá para dar uma entradinha aí com a gente? Vamos lá, pode ir explicando aqui para a gente. Nesse ambiente mostramos como se deu a colonização do interior, mostramos algumas peças que eram utilizadas pelo vaqueiro, também instrumentos utilizados para a construção das casas de fazenda. Aqui de lado. Os currais de gado, as casas grandes. Isso aqui era o tijolo da época. Tijolo. A telha. Telha de 1856. 1856. E ficava assim. Aí as casas. E vamos aqui. Isso aqui é a parte. Isso aqui é o quê? Eram as ferraduras. Marcava os animais? Ferros de marcar gado. Aham, como é que era aí, ó? No meu caso teria um U e um S, vira até Saldanha. Vem pra cá, Adriano. Aí aqui alguma sorte de vaqueiros famosos da região, né? Vaqueiros de Acari, né? Aí mostramos alguns mais tradicionais, alguns já morreram, alguns ainda vivos. Qual o mais famoso desse aqui? Dá pra dizer? O famoso, aquele ali, Zé Leite. Esse aqui, né? É. O Zé Leite, rapaz, o cabo era bom. Isso aqui é o vestimento do vaqueiro. Chapéu. Outros instrumentos ali para trabalhar o couro. Aqui, né? Que fazia exatamente a vestimenta do vaqueiro com esse equipamento aqui. Isso. Aí temos a sala da cozinha do queijo, a sala da pesca. Aqui uma canoa, parecida com a de Andinho lá de Bulhões. Vamos ver essa outra sala aqui. Aqui é onde ficavam os presos, né? Aqui era a prisão realmente, onde o preso ficava guardado. Hoje é só o museu contando história. Aqui é a sala do queijo, como se fazia o queijo de coalho, de manteiga. Isso se faz até hoje, né, Adriano? Ainda. Várias queijeiras ainda mantém todo o processo original de feitura do queijo. Para quem vem a Acari, qual é o convite que você faz, além de visitar o museu? Qual é a dica? Vem a Acari que você vai ver o Gargalheiras, o museu e o que mais? Acari tem vários pontos, várias atrações turísticas, incluindo a Basílica Menor de Nossa Senhora da Guia, a única do estado do Rio Grande do Norte, né, concedida esse título pelo Papa Francisco. Temos a Igreja do Rosário, a mais antiga do Seridó, ainda de pé. Além disso, as trilhas ecológicas, o Açude Gargalheiras, o Museu Histórico, né, o Casario Urbano e Rural, o Vaqueiro. E eu costumo dizer que o melhor daqui é o povo. O povo daqui é muito simpático, muito bacana, carinhosamente, recebe o turista muito bem. Exatamente. Estamos obrigado, garoto. Receber e mostrar o que temos. E a cidade, não podia sair sem perguntar a você. Tem o título da mais limpa do Brasil, é isso mesmo? Cidade mais limpa do Brasil, né? Desde a época do Império que a comunidade vem mantendo a cidade limpa, né? De acordo com o código de postura da época. Valeu, garoto. Saímos lá do museu. E vamos entrar nessa rua aqui, não deu para ver o nome dela ainda, mas não interessa muito, interessa que eu tô gostando de ver, ó. Como disse, o título da cidade é merecido, é tudo limpo aqui, viu? Não é só a rua, é o comércio, é a casa, é a calçada. Sacudir um papel de balinha no chão, essa menina vai reclamar. Ninguém pode sacudir nada no chão nas ruas de Acari. Por isso que ela mereceu o título de cidade mais limpa do Brasil. Nós vamos chegando aqui. Meu interesse em vir aqui nessa rua, porque ali na esquina tem um mercado. O mercado da cidade é aqui, ó. Dos dois lados. Esse aqui era o antigo mercado, esse aqui é o novo mercado da cidade de Acari. Olha a fachada aí, ó. Isso aqui é o velho. Vou dar uma passada aqui só para mostrar o antigo mercado. Esse aqui é o antigo mercado, né? Que chama o Mercado Velho, e aqui já é o novo. Mas vocês continuam aqui. O cliente ainda vem para aqui para o seu quiosque comer, porque o negócio é bom e barato. Não é assim mesmo? Como é o nome da senhora? Boneca do mercado. Valeu, querida. Olha os segurança chegando aí. Valeu, comandante. Valeu, obrigado.
E esse outro aqui, ó, vou mostrar a fachada do... Isso aqui é aquela coisa mais nova, né? Num casarão antigo. Mas um mercado já feito para receber, vamos dizer assim, o artesanato da região. E eu vou mostrar para vocês aqui o interior desse mercado. Olá, bom dia, tudo bem? Eu falei que o mercado tem todo tipo de artesanato da região do Siridó aqui, principalmente de Acari. Quem é que vai falar comigo? Você? Vamos lá, como é que é seu nome? José Mário Dante G. Araújo. Me diga uma coisa, José Marcos, é isso? José Mário. José Mário, o que é que tem de mais interessante aqui nesse mercado? Assim, o artesanato local, né? Que valoriza o pessoal que faz aqui da região. Aqui a associação que toma conta do, não aceita trazer artesanato de fora. É só daqui, de Acari, não é nem da região toda do Siridó, é só daqui, né? Só daqui de Acari. Então vamos mostrar aqui. Pode ficar à vontade, amigo. Vou dar uma mostrada aqui, tá bom? Olha aí, ó. Tudo que você procurar ou ver, o que você encontrar aqui é tudo fabricado aqui da cidade de Acari. Muita coisa bacana. Olha aí, ó. Licores, churrasqueiras, pano de prato, as mesas com essa coberturazinha, tudo fabricado aqui. É o mercado de artesanato, bem no centro da cidade de Acari. Tem até livros, escritores da região. Como é que é seu nome? Maria Elza. Eu já conversei com o companheiro ali, agora eu queria que a senhora me dissesse, falasse a respeito dos livros. Cícero José de Araújo da Silva, é escritor aqui da região? É daqui da região. Esse livro foi lançado agora no mês de agosto, aqui no museu, e estamos vendendo aqui. É um livro que sai bem. Fala-se principalmente do Seridó. Histórias e memórias de Acari antigo. Deve ser muito bom. É. De Acari, fala quase a origem de muita gente daqui, inclusive da minha, dos meus filhos. Deve ter da Saldanha também. É. Um Tempo e Suas Lembranças. Também. Valcinei de Araújo Azevedo. Também é escritor da região. É, da região. E aqui um flaga bem legal. Dona Creuza. Ela é ex-sogra, mas é uma pessoa maravilhosa que eu vim hoje lhe parabenizar pelos seus 89 anos. Olha como é que ela tá aqui, ó. Eu fui casado com a filha dela durante 14 anos. Ela é avó dos meus filhos e eu prezo muito por isso e lhe parabenizar. 89 anos, é, dona Creuza? Funano, cachimbo e baforando. Olha aí, tranquilidade de 89 anos. Como eu disse, ela é minha ex-sogra. E é a avó dos meus três primeiros filhos, Cleito, Kleber e Samara. É a mãe da Mila. E eu vim pra cá pra aproveitar, pra parabenizar essa figura que é um ser humano maravilhoso. Olha a fumaça, olha a baforada aí, ó. Nós vamos passar, dar uma registrada aqui, mostrar a cara de todo mundo. Sorria, você está sendo filmado. Aniversário de Creuza, Luciano. Olha a turma aí, nós estamos chegando aqui. Olha como tá bacana aqui, ó. Pessoal lá atrás, aqui. E nós estamos em uma cidade maravilhosa chamada Acari. Qual é a cidade mais limpa do Brasil? Acari! Eita, a turma tá animada. Vamos mostrar a todo mundo. Vamos mostrar a cara de todo mundo aqui, ó. No nosso canal Viagem com o Biratã Saldanha. O pessoal na piscina. Olha aí. E aqui, olha, olha, só tenho ideia. Aqui é uma parte que eu gosto da festa. Olha a parte que eu gosto da festa aí, ó. Carne aqui não falta não, meu amigo. E as panelas lá dentro tá tudo cheia. Ô, churrasqueiro. Vem aqui, meu amigo. Vai ter muita carne ainda, né? Vai, vai. Como é que o pessoal lhe chama aqui na cidade de Acari? Coquinho, o rei da piaba. Opa, que beleza. Aí tá marcado, tá registrado. Aquele abraço, valeu. Mais um dia que o milagre do amanhã aconteceu. O sol nasceu aqui nos arredores de Acari, na região do Siridó, no sertão do Rio Grande do Norte. Olha como tá bonito aí, ó. E nós vamos hoje ao Gargalheiras. Vamos desfrutar daquela beleza, daquele mundo molhado chamado açude Gargalheiras. Aí. O dia tá só começando. Vamos comigo. Já deixamos a cidade de Acari para trás. Já estamos aqui indo em busca do açude Gargalheiras, que fica apenas 4 quilômetros da cidade. Então, nós vamos trafegar aqui para nos encontrarmos com Andinho da Canoa, lá de Bulhões. E nesse cruzamento aqui, ó, descendo, você vai ali para a parede do Gargalheiras. Subindo, aí você tem aqui com essa imagem bacana aí, é a Serra das Cruzes. E ali em cima tem um restaurante, uma pousada.
que eu vou mostrar para vocês. Sabor da Terra, vai restaurante, também tem a pousada. Então à direita vai para lá, o restaurante, para a pousada. E aqui à esquerda a gente se depara com um dos lugares mais belos do meu querido Nordeste, do Rio Grande do Norte e aqui da cidade de Acari. Olha essa primeira imagem do açude Gargalheiras, açude Marechal Dutra, mais conhecido por todo mundo como Gargalheiras. Ele faz mais de 10 anos que sangrou, mas tem pouca água, mas mesmo assim a imagem é fantástica, é deslumbrante. E eu já estou vendo o homem cantando ali, olha a canoa Andil de Bulhões, vai dar tudo certo. E o homem é preparado, tá de colete na mão pra já ceder o meu. Que música é essa, Andinho? Liga o motor, acelere e vou embora. O turista já chegou e o passeio começa agora. Rapaz, parece que a música é feita pro passeio? É. E você é preparado, esse colete é o meu. O colete aqui é o seu pra gente andar com segurança, tem que ter segurança. Andinho, bom dia, tudo bem? Tudo na santa paz e vamos pra mim fazer um passeio e fazer essas imagens com o Biratã Saldanha. Pra mim é um grande prazer. Seja bem-vindo ao nosso Acari. Você é acariense da... Ô, rapaz, eu sou siridoense, rapaz. Prazer é meu. Vou só mostrar você aqui com a canoa. É nessa daí que a gente vai trafegar nas águas do Gargalheiros. Vamos lá, vamos com nós. Vai dar tudo certo. Fica no canal, você vai gostar do passeio. Tá começando o nosso passeio de canoa pelas águas do Gargalheiros. Olha ele aí, ó. Olha o piloto aí. Biratã Saldanha, vai dar tudo certo. Tamo junto, irmão. Galera do meu Brasil, vai lá no YouTube do nosso amigo Biratã Saldanha, viu? O canal lá, você vai gostar. Olha que paisagem aqui, ó. Ele vai pilotando a canoa e nós vamos só mostrando ali. Olha o local da sangria do Gargalheiras. É um negócio espetacular. Nós vamos lá pertinho para mostrar a você. O Andil tá me dizendo aqui que faz mais de 11 anos que sangrou. Essa aí é a parede, essa estrutura de concreto armado. A água, para chegar a sangrar, claro, tem que chegar lá em cima. Falta muita coisa, né, Andinho, ainda? É, o Biratã, hoje a gente tá com 3,5% da sua capacidade, né? 3,5%, imagina aí. E essa parede é muito alta, então imagine esse açude sangrando. Eu já tive a oportunidade várias vezes de ver o Gargalheiro sangrando. É um espetáculo, é uma coisa que... todo mundo teria que ver, né, Randinho? Então, meu Brasil, venha conhecer a terceira maravilha do Rio Grande do Norte, porque no meu coração é em primeiro lugar. É, rapaz, ele é apaixonado por isso. Eu, rapaz, quem é que não fica, né, com essas imagens do Gargalheira, como ele disse, só com 3% da capacidade de água do Gargalheira. Se eu não me engano, são 44 milhões de metros cúbicos para poder sangrar. Mas, mesmo sem sangrar, é muito bonito. É muito bonito e a gente recebe a visita de todo o Brasil e muita gente que vem de fora, de outros países, conhecer o nosso gigante Gargalheiras. O seu nome oficial é Açude Marechal Dutra, o mais... mas todo mundo só chama ele de Gargalheira. Ele surgiu entre as serras, tá aí, dá pra ver, né? Cada serra, né? E é represando o rio Acauã, que deságua aqui sempre dentro dele, o rio Acauã. E é considerado um dos mais belos reservatórios de água do Nordeste e também um dos principais pontos turísticos do interior do Rio Grande do Norte. Essa linda represa está localizada a 4 quilômetros do município potiguar chamado Acari, na querida região do Siridó. Essa construção tem um paredão que chega a 25 metros de altura, que foi ali o local da sangria que eu mostrei para vocês, que ocupa uma área de 780 hectares e a capacidade de armazenamento chega a 44 milhões de metros cúbicos. É muita água! Como disse o Andinho, ele está apenas com 3% dessa capacidade, mas mesmo assim ainda é muito legal você vir fazer esse passeio. A água desse açude é utilizada para abastecer os municípios de Acari e Curras Novos. A primeira vez que aconteceu a sua sangria foi em 20 de março de 1960. De lá para cá, por diversas vezes tem feito os visitantes e turistas se emocionarem, se encantarem com o volume de água que ele acumula a cada cheia. Eu conheço esse mundo molhado há muito tempo, mas nunca tinha escrito nada a seu respeito ou ter feito algumas imagens como eu estou fazendo agora. Eu precisava dar o meu testemunho desse lugar
que tanto me impressiona pela sua beleza. Tenho saudade das manhãs de domingo, gastando minha juventude à deriva em uma canoa como essa, jogando iscas para tucunarés que depois de pescados seriam assados aqui mesmo, à beira do lago. Até hoje eu visito esse lugar tão bonito, porém não tenho o tempo que eu tinha quando era jovem para ficar à vontade nas águas profundas do Gargalheiras. Mas hoje eu tirei um pedaço do meu tempo para recordar, para viver essa emoção ao lado de Antinho de Bulhões, Grande Fera. Para mim é uma satisfação imensa saber que o Biratã Saldanha vai levar lindas imagens através de um canal de YouTube para todo o Brasil, para todo o Nordeste, para o mundo inteiro. Vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo, Antinho. Já deu tudo certo, amigo. Com essas imagens aqui não tem como dar errado. Olha essa pedra aí, os patos vieram pra cá. Me diga uma coisa, amigo. Antinho, pra que você me trouxe aqui? Biratã, eu trouxe você num dos lugares mais bonitos do nosso gigante Gargalheira, que é a Pedra do Major, o Lajeiro de Jati, do jeito que você quiser chamar. Você me trouxe aqui pra mostrar isso, foi? Isso aí. Então vou mostrar pro Brasil e pro mundo aí. Olha que imagem do Gargalheiras. Como disse o Antinho, o gigante molhado do Gargalheiras. Está com apenas 3% da sua capacidade de água. Ele tem capacidade para 44 milhões de metros cúbicos de água. Está apenas 3%. Mas a imagem é deslumbrante daqui de cima. É um espetáculo da natureza. Um verdadeiro espetáculo da natureza. E Andinho, esse amigo, mostrando isso para a gente. Obrigado, companheiro. Realmente é bacana, é bonito. Siga o canal do nosso amigo Biratã Saldanha no YouTube. Tá gostando da matéria, por essas imagens aí, dá um like pra gente, o YouTube gosta quando você dá um like, faz um comentário se você conhece, você de qualquer lugar do Brasil, quando estiver aqui pelo Nordeste, não deixe de visitar esse lugar abençoado chamado Acari e principalmente o açude Gargalheiras. Olha aqui, e aqui tomando um chimarrão, vamos dar mais uma volta aqui no Gargalheiras, na canoa do Antinho de Bulhões. Olha quem tá tomando um amargo comigo, o Andinho. Gostou, Andinho? É, maravilha, no Gargalheira. Tomando chimarrão no Gargalheira. Pra dizer ao meu Bulhões, ao meu Acari, ao Brasil. De norte a sul. Que vai dar tudo certo. Pousada e restaurante Gargalheiras, desde 1984. Você pensava que não tinha aqui? Aqui tem onde você comer e se hospedar. Não é isso, Matheus? Exatamente. Vamos entrar para ver? Vamos entrar. Agora me fala um pouquinho dessa fachada. É um casarão antigo, né, aqui? Isso, era um casarão antigo que os trabalhadores e o arquiteto, o engenheiro ficavam para... Aí, ao final da obra, da barragem, eles fizeram essa pousada, o Denox fez essa pousada. É como fosse a vila lá embaixo. A vila é habitada hoje pelo pessoal, a coluna dos pescadores. Mas antes civil de moradia para quem estava construindo o açude, né? Trabalhadores, isso. Aqui também. Aí quem se hospeda tem direito a essa imagem aqui, né, Matheus? Essa imagem linda, maravilhosa do açude. Quase 12 anos sem sangrar, mas mesmo assim é bonito. Pronto, aqui é o restaurante do hotel. É uma coisa rústica, né? Como uma coisa sertaneja, bem bacana. Mas o bom, Matheus vai falar o que é. Hospedando-se aqui, vindo pro restaurante tomar café, almoçar, jantar... O que é que ele vai ganhar, Matheus, de presente? Vai ganhar essa linda paisagem. Coisa linda, né, rapaz? Totalmente de graça. Exatamente. Só paga a hospedagem. Isso. Olha a imagem que você vai ter aqui, ó. Café da manhã incluso. Incluso café da manhã. Isso. Você tem o preço mais ou menos da viagem? A gente tem os quartos, aquele dali com varanda, que é o melhor que a gente tem, com a visão mais ampla, com açude. Ele fica casal R$170. R$170 o casal com casal, dois cafés da manhã. Isso. E ainda tem direito a essa bela imagem. E aqui é natureza por tudo quanto é canto. Olha esse pé de... Isso aqui é o quê? Siriguela, né? Siriguela. O Matheus já tá aqui, vai nos levar no quarto aqui para você já ter a ideia de quando vir a Gargalheira, aonde vai ficar hospedado. R$170 a diária, duas camas aqui de solteirão e mais uma de casal, com frigobar, quarto grande, TV LED, estante, banheiro e uma cortina que tá tomando a frente aí, mas eu quero que abra, por favor, aí, Matheus, pra gente ver o que é que tem do outro lado. Abre essa porta aí, Matheus. Agora sim. Você ficando hospedado aqui, ó. Olha o que é que você ganha de presente. Olha.
essa paisagem. Convida, Matheus, vem para cá, vem para cá. Convida o turista que está ouvindo e assistindo o nosso canal para ele vir aqui se hospedar na pousada de Gargalheiras e curtir essa paisagem com vocês aqui. Você que ainda não conhece a nossa pousada e também nosso município, pode vir. Temos trilhas, temos ciclismo, tem os pacotes, né? Que vocês mesmo preparam. É, tem o pacote, tem o pessoal faz trilha, tem a parte de trilha, como eu já disse, tem o ciclismo. Também tem o passeio de barco de Andinho de Bulhões que ele realiza. Eu também acabei de fazer, viu? Pronto, exatamente, que é muito bom também. E também tem aqui a tranquilidade da natureza, para você relaxar, desopilar um pouco a mente do dia a dia da cidade grande. Você da cidade grande, eu já disse, amigo, venha tirar o estresse aqui, ó, nesse lugar chamado Gargalheiras, esse gigante, esse reservatório, um dos mais bonitos do Brasil, com essa rapaziada aqui, com o Matheus, muito simpático. Matheus, um abraço, obrigado pela entrevista, boa sorte, que o ano novo seja cheio de cliente aqui para vocês. Alô, você que acompanhou a matéria até agora, você gostou de ver esse mundão gelado? Essa arruma de água do Gargalheiras que está apenas 3%. Você gostou? Você adorou? Então dá um like no canal, se inscreve se não é inscrito, faz um comentário e a gente se encontra em qualquer lugar do Brasil!